apresentações. No corner azul, no corner azul, pesando 57 quilos, da equipe Indominus Team, de Caratinga, façam barulho e recebam Lorena Silva. E a sua adversária, no corner vermelho, representando a equipe Nando Máximo Team barra Eds Baiano. Faça barulho para Edna Silva. E o nosso árbitro central, André Debrou. Lutem!
Vamos ao resultado final. E por empate. Foi uma luta muito boa.